Mais de 500 funcionários da saúde em Itapetininga foram demitidos em um único dia. 500 pessoas. Então, não está precisando de tanto funcionário. Tinha excedente, né? O contrato com o instituto responsável pelo serviço foi cancelado por irregularidades na prestação de contas. Saem 500 pessoas. Quantas entraram para atender o povo? Será que o povo está recebendo atendimento condizente lá na cidade de Itapetininga? Solta ele! 531 funcionários da saúde aqui de Itapetininga, de uma hora para outra, foram demitidos na última quarta-feira. São médicos, auxiliares de enfermagem, técnicos de enfermagem, auxiliares administrativos, auxiliares de limpeza. Todas essas pessoas trabalhavam na saúde mental e também nas UBSs, como esta aqui, localizada no centro da cidade. Num primeiro momento, essas pessoas tiveram seus salários atrasados, de uma hora para outra ficaram sabendo que estavam sem emprego. É o caso, por exemplo, da dona Inês, né, que já trabalhava há mais de 5 anos na saúde pública, não é isso, Tony? Isso, faz 5 anos agora, fiz 5 anos que eu trabalho lá, 3 anos na mental e agora 2 anos na Vila Ruda, no postinho da Vila Ruda. Foi assim, vocês foram pegos de surpresa, né? Olha, praticamente posso dizer para você que foi de surpresa, né? Porque ficamos 2 meses sem salário. Nós não tivemos comunicado que nós íamos ser despedidos. Bom, primeiro a paliativa, que é ajudar os trabalhadores, é aquele acordo que nós fizemos no Ministério do Trabalho, onde cada trabalhador receberá R$ 1.400 na quinta-feira e no sábado nós estaremos fazendo a homologação dos trabalhadores para que eles possam retirar o fundo de garantia e o seguro-desemprego. Mas, infelizmente, as demais verbas, como das outras vezes no Hospital Regional de Itapetininga, eles terão que ir buscar na Justiça. Em 8 meses, foram praticamente 3 escândalos, com mais de 1.500 trabalhadores demitidos. A Prefeitura Municipal de Itapetininga rescindiu o contrato com o Instituto Vida, que era responsável pela administração dos recursos destinados à saúde mental e à manutenção das UBSs, que são as unidades básicas de saúde. De acordo com a assessoria de imprensa do município, isso aconteceu porque a prefeitura teria encontrado irregularidades nas prestações de contas do instituto referentes aos meses de julho e agosto. Por enquanto, em caráter emergencial, a Câmara Municipal aprovou uma lei para a contratação de 284 funcionários, mas mesmo assim vai ficar um déficit, um buraco de 247 funcionários. Para a gente entender como que a Prefeitura vai lidar com esta situação, o que vai ser feito para não prejudicar a população, nós viemos até aqui conversar com o secretário de Saúde. Mas a entrevista, que inclusive já estava agendada, foi desmarcada em cima da hora. Em cima da hora, não vai dar para atender, meio-dia e 32. E aí nós recebemos uma nota da Prefeitura de Itapetininga afirmando que as unidades básicas de saúde dos bairros Jardim Mesquita, Nova Itapetininga, Belo Horizonte, Vila Rio Branco e Centro estão atendendo normalmente, inclusive com entrega de medicamentos. Além disso, o Hospital Regional tem dado suporte à saúde, né, até que sejam normalizados os serviços nas unidades básicas de saúde. O prazo para a normalização é de aproximadamente 10 dias. Se tudo está funcionando bem, então quer dizer que não há necessidade de 531 pessoas trabalhando? Ou há necessidade? Eu não consigo entender. Está tudo funcionando bem. Saíram 531 pessoas que ajudavam no atendimento da saúde, mas nada foi alterado. Que maravilha, hein? Meio-dia 33.